Eleições legislativas. O Partido Socialista vence as eleições esta noite entre 36,6% e 42,6%. O PSD será o grande perdedor entre 26,7% e 32% como máximo, 32,7%. O Chega como terceira força política, 3,8% e 7,8%. O Iniciativa Liberal também a subir entre 13,5% e 7,5% dos votos. Depois surge o Bloco de Esquerda entre 2,4% e 6,4%. Por aí, Évora está de facto fechado. Há neste momento já 9 distritos completamente fechados. Lá está o tsunami. Rosa, de norte a sul, mas vamos começar pelo sul, onde em Faro ainda não está fechado. Duas freguesias é o que falta. Em Beja está tudo fechado. 2-1, 2 PS, 1 para a CDU. Em Évora está fechado. 2 para o PS, 1 para o PSD. Peço desculpa, ainda falta uma freguesia. Já agora vou verificar. É uma das freguesias mais populosas de Évora e vou verificar, portanto ainda não está confirmado. Mas eu diria, é muito difícil João Oliveira estar ainda com uma possibilidade de ser eleito. Pela diferença que eu estou a ver, eu vou arriscar, falta uma freguesia, João Oliveira não vai ser eleito. Mas vamos avançar, porque Porto Alegre também já tem o distrito fechado. 2 é o resultado dos dois únicos mandatos que estavam aqui em jogo, os deputados em jogo vão para o PSD. Castelo Branco também já fechou e aqui o resultado é 3 para o PS, 1 para o PSD. Guarda também já fechou e o resultado aqui 2 para o PS, 1 para o PSD. Bragança também já fechou, já sabemos, é o tal 15 votos separam a vitória do PS para o PSD. Também o distrito de Vila Real que está fechado, 0 freguesias por apurar, 3-2 em favor do Partido Socialista. Viana do Castelo é mais outro dos distritos que está fechado e é importante, à medida que a noite vai avançando, já passa das 10 horas, aqui 3-3 em número de deputados. Um distrito muito importante é o distrito de Viseu e aqui o distrito também está fechado, 4-4, é um empate em termos de número de deputados, mas uma vitória do PS. Finalmente, se a memória não me falha, o de Santarém também já está fechado, 0 freguesias por apurar e a vitória é PS 5, PSD 3, Chega 1. Outro dos ciclos eleitorais que estará por pouco a fechar é o da Madeira. Há pouco, exatamente, falta só uma freguesia, vou só verificar se é do Funchal ou não a freguesia que falta por fechar. Exatamente, é uma freguesia do Funchal, mas 3 mil votos. Todos estes círculos e é este tsunami grande no que diz respeito a Rosa que está a pintar o nosso painel. 104 freguesias por apurar. Permitam-me ainda que olhe para os deputados que estão eleitos, porque já estão 125 deputados eleitos, ou seja, mais de metade do Parlamento já tem as cadeiras quentinhas. Adivinhava, olhando para as sondagens, que ele se pudesse verificar. Portanto, muita gente terá certamente votado, claro, com outra ideia do que seria o desfecho. Eu tive com as eleições de 2019, o PS já ultrapassou em número de votos o resultado de 2019. Mas vamos ver esse quadro comparativo. O PS em 2019 consegue 36,7%, em 2022 tem neste momento 41,9%. Muitas pessoas têm que perceber que o Chega foi buscar, sim, aliás, muito eleitorado, que era eleitorado, aliás, tradicionalmente de esquerda e tradicionalmente isso, comunista. Isso é verdade e é uma análise que é preciso fazer, ou seja, quando nós soubermos os resultados é ver o que é que o PCP perdeu para o PS e o que é que o PCP perdeu para o Partido Socialista. Aliás, é uma dinâmica muito comum, sobretudo em vários países europeus, ou seja, quando existem partidos de direita. Enquanto aguardamos então aí por militantes e por reações no Chega, vamos ver como estão os ânimos na Iniciativa Liberal. Sofia Garcia. Cá está, mais de 100 deputados eleitos pelo PS. É um dos alertas eleitorais deste momento, mas não é o único. O outro tem a ver com o Porto, que fechou e elegeu José Soeiro, do Bloco de Esquerda, e mais um deputado para o Chega, Diogo Pacheco de Amorim. De novo, o Porto está fechado. Vamos olhar para os resultados finais do Porto, que elegeram nos últimos instantes 2 deputados do Chega, 1 deputado da CDU, os últimos a ser eleitos, 1 do Chega e 1 da CDU, o deputado que já estava eleito
já estava eleito pelo Chega, era o líder da lista do Chega. Este é o distrito do Porto. O último reduto é aqui na Póvoa do Varzim do PSD, mas grande vitória do PS, 19-14, relativamente aos deputados aqui em jogo. No que diz respeito aos deputados totais, tal como disse, 103 para o PS, já ultrapassou o limiar dos 100 deputados, cada vez mais perto da maioria absoluta, e o Chega com 10. O Chega já tem 10 deputados, 7,1. Em termos de números de votos, podemos fazer aqui uma comparação. PS, 2 milhões e 65. Em 2019, o PS tinha 1 milhão e 800. O Chega, por exemplo, 66 mil em 2019. Em 2022, 300 e... O tracking poll, a sondagem diária, digamos assim, criou uma perceção de que António Costa... Coisa, foi sempre preferido dos portugueses para primeiro. Agora, essa... vamos perceber... qual é a diferença de desempenhos entre 2019 e 2022 relativamente ao PS? E vou mostrar o que é que, onde é que o PS está a fazer melhor, em que concelhos. Em todos estes concelhos, o PS no Distrito do Porto está a ter um desempenho 5% superior ao que teve em 2019 relativamente a 2022. Nota para que ainda faltam apurar no Porto 139 freguesias pintados e eles já estão todos pintados de alguma forma. Olhamos também para os resultados que estão a acontecer nos concelhos mais importantes. E o que é que diz? Em Braga, em Guimarães, em Gondomar, estão muitos deles a ganhar. Positiva, dando as nossas ideias. Todos os dias, ao fim da tarde, nós, em vez de ter um comício aos gritos, tínhamos uma sessão em que explicamos a todos o que queríamos para a economia, para a agricultura, para a justiça, para o ambiente, para cada um dos setores, nós explicamos. Eu acho que é assim que se faz uma campanha eleitoral e acho que fica aqui uma semente também para...